você for bom de serviço, meu amigo, pode colocar o preço que o cliente vai até você. Fica com medo, não. Fica com medo de pôr preço nas suas coisas, não, no seu trabalho, naquilo que você demorou muito tempo pra aprender. Peguei minha maroca e gatei o meu reboque, li o melhor cavalo que o Rio vai dar foto. Hoje tem vaquejado e eu quero ser campeão. O vaqueiro quando é bom, ele...